Boa tarde. São 1h15 da tarde e hoje ainda não vou poder montar uma mesa posta. Mas aí eu pensei, gente, por que não dividir com meus amigos do canal a minha coleção de panos que eu amo de paixão? Vamos começar? Ah, antes de começar, deixa eu falar uma coisa para vocês. A gente está faltando 193 pessoas para se inscrever no nosso canal. Se inscreve. Você que está assistindo e ainda não se inscreveu no canal, se inscreve no canal, você vai gostar. Nós temos uma série de filmes. Mesa posta, comprinhas, supermercado, Holanda, gente, tanta coisa, comida. Nós temos variedades. Eu tenho certeza que você assistindo, vocês vão gostar. Vamos começar, então? Ah, não esqueça de se inscrever. Apertar no botãozinho do like, no sininho de notificações, mandar recadinhos e sugestões, ok? Vamos começar agora. O primeiro eu quero mostrar esse daqui, gente. Olha que lindo. Olha que perfeito. Esse aqui foi eu que fiz, gente. Fala que é lindo, por favor. Olha que beleza esse daqui. Olha que lindeza. Obrigada. Esse aqui não fui eu, tá? Mas tá lindo, olha. Eu amo panos, gente. Amo de paixão. Às vezes eu já falei pra vocês, né? Às vezes eu fico aqui como se fosse figurinhas, entendeu? Eu fico passando pra lá e pra cá. Olha. Que lindo. Tá vendo? Olha esse daqui. Ah, antes que eu esqueça, é a autoria da minha mãe, tá? Alguns muito raros eu tentando fazer, mas esses aqui, desculpa. Esses aqui são autorias da minha mãe. Olha esses do abacaxi. Não são lindos, gente. Sabe, eu passo assim, às vezes a gente não sai no domingo porque tá muito chuva ou tá muito frio. E eu fico, sabe, olhando um por um. Como que ela consegue fazer isso, entendeu? Sem trocar os pontos, porque os pontos são tudo trocados. Esse daqui eu acho belíssimo. Olha. Não é lindo? Eu tenho mania de pano, gente. Mania. Aí você pergunta, você usa? Não. Claro que não. Como que eu vou usar isso? Entendeu? Não uso. Mas gosto de ver, gosto de pegar, gosto de. Sabe, gosta de sentir, parece que eu tô vendo ela fazer, a preocupação dela de fazer cada detalhe para mim, sabe? Esses daqui eu achei super, porque lembra muito a minha infância, sabe? De primeira as pessoas iam no supermercado assim, ó. Supermercado não, mercearia. Você tá vendo que esse pacote aqui é de papel? E essa sacola com certeza deve ser de palha. Entendeu? Essa daqui sou eu quando chego do trabalho. É exatamente assim, viu? Eu caio no sofá, literalmente. Olha, não lembra? A infância,
Nossa, a minha lembra muito, né? Pela idade e tal. Olha os tanques de lavar roupa. Não é um filme, gente. Amo, amo demais. Essa daqui deve ser a mamãe. Com as linhas dela, fazendo ponto de cruz. Olha que lindo! Gente, faz tantos anos que eu não vejo um pregador de roupa. Compensação, minhas roupas não são iguais como eram no Brasil, entendeu? Lavadinhas, passadas. E não, só não. Boto na máquina, depois boto pra secar e acabou, tá ótimo. Olha, essa eu acho linda. Olha, olha o detalhe aqui embaixo. Só afastar um pouco assim. Olha, lindo. Ai, que lindo! Nossa, sou apaixonada. Essa daqui, nossa. Olha. Será que tem alguém no mundo assim que é mais apaixonada por pano do que eu? Eu sou desesperada. Olha o bico. Sabe a preocupação de colocar o bico, de colocar a fita, combinando com o desenho, a pérola. Oh, Deus. É muito detalhe que a gente não pode deixar escapar, sabe? Isso aqui tá a cara de Gleuson. Verde. Olha. Olha que coisa mantinha. Lindo, meu amor. Lindo, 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 lindo. Isso aqui somos nós, amigos para sempre. Olha. Olha essa, que linda. Não tá lindo? E essa daqui? Aguarda. Você viu o detalhe dessa daqui? Só que essa ela achou pouco. E mandou fazer crochê em volta. Tá vendo? Gente, não tem, não tem como você não se apaixonar, não se desesperar. Olha isso aqui. Olha essa. Eu não sei. Se você perguntar qual que você acha mais bonita, não sei. Não sei. Olha. Olha essa daqui. Deixa eu tirar daqui, porque senão a gente não vai mais se ver. Olha essa.
Chega. Olha. Gente, tá torta. Ó, agora tá bom. Essa linda. Olha as minhas geleias. Olha essa. Aí você pergunta: há quanto tempo você tem? Tem uns que eu já tenho há 25 anos. Nunca usou? Não. Não. Olha, eu gosto desse detalhe aqui, tá vendo? Fora o bordado, que é lindo, né, gente? A gente não pode nem deixar de comentar. Olha isso. Essa parte branca ainda fica mais visível, tá vendo? Vai uma sopinha aí. Olha, aquelas jarras de plástico, né? Usavam de primeiro. Eu amo uma decoração de cozinha assim, tá vendo? Com essa tábua e essas xícaras empenduradas, eu amo. Olha essa daqui. Que louco. Olha. Óleo, sal, o que vocês quiserem, tem aqui. Agora, olha o detalhe dessa daqui, gente. Ela fez no bico. Olha que lindo. Essa daqui fui eu que fiz, tá? Então, por favor, digam que tá belíssimo. Olha que lindo, gente! Olha que maravilha! Olha que maravilha! Essa fui eu que fiz. Essa aqui também fui eu, tá? Olha que perfeição, gente! Olha que linda! Olha que coisa maiatinha. Isso daqui fui eu que fiz. Olha que desenho difícil de fazer, gente. Eu que fiz. Essa também fui eu que fiz. Nossa, quanta perfeição. Gente, quanta maravilha. Olha essa. Linda, né? Essa daqui fui eu que fiz. Olha que lindo. Não tá muito ruim, não, gente. Tá. Bonitinho. Tá bem bonitinho. Olha esse detalhe aqui, olha que legal. Tá vendo? Muito bonitinho. Ah, tá lindo. Fui eu que fiz. Essa daqui também fui eu que fiz. Olha. Essa fui eu.
Vocês estão notando alguma coisa diferente? O jogo dos sete erros? Não? Não, eu também não. É porque é um sim, um não, e eu não tava vendo que era um sim, um não, não lembrava. Faz muito tempo que eu fiz. Isso aqui eu fiz antes de casar, esses panos. É, eu chegava em casa, ia assistir televisão e fazia, olha esse. Fui eu que fiz também. Essa fui eu. Essa daqui também. Agora eu vou mostrar umas que são pintadas e foram pintadas pela minha tia, a irmã da minha mãe. Não é lindo? Ela pintou um por um. Aí eu vou usar? Não, não posso usar, né, gente? Posso nem pensar em usar. Não tem condições. É lindo, gente. Pessoa que sabe pintar, não é outra coisa. Olha. Isso aqui é uma pera. Isso aqui, eu não sei o nome, mas é bonito do mesmo jeito. Até mesmo o contraste da cor eu achei muito bonito, entendeu? E esse aqui é do meu Ceará. Foi minha tia que pintou. O nome dela é Gil, de Girlene. Gente, ela pinta maravilhosamente bem. Ela pintou uma toalha de Natal para minha mãe. Deus amada, não tem explicação para aquilo não, sabe? De lindo. Bem, esses são os meus paninhos. Não são lindos? Agora nós vamos orar, tá? Vamos relaxar. Fechar os olhos e vamos orar. Vamos agradecer. Nós temos tanto que agradecer, gente. Tanto. Tá bom? Deus Pai, Deus amado, honras e glórias sejam dadas a Ti, Senhor. Deus, eu quero Te agradecer por tudo que o Senhor tem feito por nós. Obrigada pela tua presença, pelo teu amor, pelo teu carinho, pelo teu abraço, pelo teu conforto, pelo teu prumo. Obrigada, Senhor. Obrigada, são muitas bênçãos. Mais uma vez, Senhor, eu coloco nas suas mãos a vida de todas essas pessoas que fazem parte desse canal. Algumas delas, Senhor, estão doentinhas, outras já foram saradas por Ti. Vem abençoar, Senhor. Vem sarar, vem curar, vem derramar bênçãos, milagres. Diz a Tua palavra, Deus, que quando tem um ou mais reunido no Teu santo nome, ali o Senhor se faz presente. E eu creio nisso. E nós estamos aqui reunidos no seu santo nome, para clamar por todos nós. Livra-nos de todo mal.
Cuida-nos, Senhor, com teu amor, com tua presença. Sara-nos, Senhor, de toda e qualquer doença. Mais uma vez eu coloco nas tuas mãos a vida de Suzana, Senhor. Vem sarar, vem curar. Eu creio, Senhor, que essa bênção já foi dada e eu quero te agradecer por isso. Obrigada por tudo que o Senhor tem feito por ela. Obrigada por tudo que o Senhor tem feito por todos nós. Também quero clamar a Ti por aquelas pessoas que estão desempregadas, Senhor, desalojadas, desesperadas, ansiosas, receiosas, Senhor, temerosas. Que elas possam vir a reencontrar sua família, que possam vir a reencontrar suas vidas, Pai. Que elas possam vir a retomar as suas vidas. Abençoa, abençoa cada um, Senhor. Também clamo para aqueles que estão com o coração duro, magoado, triste, revoltados. Derrama seu santo amor sobre a vida deles. Em nome santo, poderoso de Jesus. Amém? Amém. Obrigada por terem assistido. Obrigada por todo o apoio, por todo o amor, por todo o carinho. Leia, eu estou aqui, você não pode reclamar. E agora vocês conhecem um pouco mais de mim, que é a minha coleção de pano. Gente, eu amo pano. Eu tenho mania por pano. Sério. Eu não posso ver pano. Eu me desespero. Eu me desespero quando eu vejo, entendeu? Então, essa é a minha coleção de pano. Era para ser meus panos de pratos. Mas eu não uso assim, tá? Eu guardo com muito carinho cada um. Porque eu sei o tamanho do amor que cada um foi feito, tá? Assim como eu amo o nosso canal, porque eu sei o amor e o carinho que cada um de vocês tem por ele. E muitíssimo obrigada a cada um de vocês por indicarem, por compartilharem, por deixarem seus recadinhos, suas sugestões, apertarem lá o botãozinho do like, no sininho de notificações. Obrigada por tudo, gente. Vocês têm sido um poço de amor em nossas vidas, pode acreditar. Creia, é muito bom morar fora. A gente aprende outra cultura, outros idiomas, temos outros amigos. Mas o abraço do nosso povo a gente não tem. Então, muitíssimo obrigada pelo amor de vocês. Beijos! Vocês são muito especiais e importantes para mim. Pode crer nisso, tá? Eu gostaria de estar olhando no olho de cada um de vocês. E abraçando cada um. Beijos, que Deus abençoe a cada um. Vocês são lindos demais. Obrigada mesmo. Tchau!